E aí, galera? Quem tá na live aí, obrigadão aí por comparecer aí. Beleza? E daqui a pouco aí nós tá começando aí o X-treino. Nós tá esperando aqui o entregante da guilda abrir as salas. Beleza? Aí daqui a pouco aí nós começa aí.
E é isso aí, galera. Estamos aí, viu? Ao vivo aí. Daqui a pouquinho aí vamos dar gol aí na partida aí, nos treinos. E bora ver se hoje a internet hoje tá boa, né? E é isso aí, tropa. Compartilha aí o canal aí, beleza? Pra nós fazer aquela live insana aí. Hoje fa vai faltar duas equipes hoje. LG tá no slot errado aí, tropa. LG, slot errado.
É isso aí, tropa. Vamos lá, né? Bora dar agora aqui na bagaça. Pra nós começar aí a primeira sala da noite. Sei quem é esse 4K. Já começou, tropa. Eu vi agora. É isso aí. Valeu aí quem veio pelo. Valeu aí quem compareceu aí pelo Daniel. Esse nome aí, não sei qual é. Aí José Mendes. Salve para OL Nagato. Salve aí, OL Nagato. Ramon Silva. É aqui que a live vai amassar. É isso aí, tropa. Bora lá, né? Eu posso demorar a responder vocês aí, galera? É por causa que tá com delay, beleza? Aí sai atrasada a live aí. Bora ver se hoje a internet corabora, né? Que essa semana passada aí tá triste. É isso aí, tropa. A live aí já começou a subir aquele velho ping aí da net, né? Aí vamos embora ver aí, né? Como é que sai aí. José Mendes aí, tela OBL. Bora lá, tela OBL. Por aqui tá o OBL Leandro. Bora ver aqui, galera. Tá rolando umas paradas aqui. Bora ver os caras da PAN. A PAN área já tá deitada já aqui, já, tropa. Os caras da PAN já levou um. E a PAN 2 já foi já, tropa. A PAN 2 já voltou aqui logo cedo. Ave Maria, já levou aquele velho capa ali.
E foi o Pambeto que ele tá só o resto aí Pambeto agora, viu? Vem pra dar pan. Aí olha o Belinho. E aí, malvado, seja bem-vindo aí, malvado, a live aí. Kaique Lopes, sua voz não tá saindo. Rapaz, por enquanto tá aqui, velho. Bora ver aqui, os caras da PH já tá a trocação por aqui já, tropa. Isso aqui, não sei de qual é não. PH, com levou um já por aqui. Tá deitar aqui, tá em trocação por aqui, troca. Levantou o cabo, mas não conseguiu não, tropa. Passou direto aí. Bora ver aqui. Ave Maria, o menino aqui é capudo, viu? Só aceitou o capa aí no cara da WF, tropa. A pega já tá aí na telinha já, tropa. Os caras da LG por aqui, da equipe da LG malvada aí, né, malvado? Mandela, já vi um pra LG, tropinha, aqui, Mandela. Chegando no outro squad aí. Ave Maria, Dino. LG Netflix lá, meteu uns capa lá, mas levou também. Cada OP aí aqui. LG, cada OP. Cada OP. Aqui, ó. Cada OP. Deitou dois, deitou dois. Levou um. Falei que. Mitou, viu? Levou os três da LG, tropa. O cara da UP aí, mitou aí. Levou os três, viu? Da LG, tropinha. E vão deixando um like aí, tropa. Quem tiver gostando da live aí. E compartilha o canal aí. Bora ver aqui os caras da LAF agora, tropa. Pra ver, né? Esse cara da lá vem Crossroads. É, esse cara da off. Esse cara da ficou em Brasília aqui, tropa. Bora ver a UBL aqui, né? Agora esse 4K, tropa. Quatro K abusado.
Do esgoto tem uns tropas. Chamaram aí, deu B.O. Que os caras da equipe falou que não ia, velho. Bora ver aqui, né? Bora ver os cadáver BL. Não fiz ainda safe por aqui. E fechou o pé tá aí pro a equipe da UBL. É isso aí, Kaique. É por causa que é pra transmitir pelo celular, velho. Aí tem esse bug aí, tá ligado? Eu procurei saber sobre esse bug. Aí é via por causa que eu faço pelo celular. Mas se fosse pelo computador, aí não fazia não esse bug aí não, hein? As duas equipes da UBL tá viva ainda, tropa. Só cara da Pan, só resta o Beto. Aí, bora ver os caras da Lafa aqui, né, agora, né? Os caras da Lafa aí. Já deixou um pra ali já. Deitaram da equipe da LAF, tropa. Deitaram da LAF aqui com a K98, se não me engano. Aquele escapa aqui, tá por ali. Tem uns quatro bem pertinho aí, tropa. Mas eles aí. Deixa eu ver aqui qual é aqui, mais ou menos. Os caras da off que não é. Os caras da APH, tropa. Tá chegando por aqui, ó. Junto com a equipe da LAF. E os caras da UBL em Brasília. Os caras da PH aqui já levou um já da LAF. Já levou outro da LAF. Os caras estão insano, tropa. Os caras da PH aqui, viu? Cada PH estão chegando junto aqui na equipe da LAFA. Vamos achar aqui, tropa. É isso aí. É só apenas um aí da LAF. Tá? Morreu pra própria ganada. É isso aí, tropinha. E os caras da LAF só restam. E os caras da LAF foi eliminar, tropa. E aí, Ninja, beleza? Ô, Ninja, olha. Se tu tiver algum contato, velho, de alguém que tá aqui no X-Train, aí tu pede ele, a eles aí meu número, beleza? Do organizador aí do X-Train. Que por enquanto agora não tem vaga, não, tá ligado?
que eu só trabalho só com um grupo só. Aí quando abre uma vaga desses treinos, aí nós conversa direitinho, tá ligado? Olha os caras da Alfa, tropa. Os caras da Alfa aqui. E os caras da PH tá matando com força, viu, tropa? Acho que esse meu irmão aqui parece que tá meio lagado, ou é eu que tô lagado, tropa? Ah, os caras da Alberto tá morrendo aí, tropa, pros caras da Off. Os caras da Off aí com três jogadores. A equipe da APH Beirada de Safe. Um Aneto de um já caiu. E os caras da PH tá somando que eu com força, hein, tropa? Eles estão sem pena, viu? Aqui. A equipe da UBL tá em safe aqui, tropa. Pambé, tá em pé aí, não? Tá, Pambé tá segurando aí, tropa. Segurando a pontuação da sua equipe, né? Agora a equipe APH aí, tropa. Tá somando kill, viu? Aí tu tem, Ninja? Alguém que tá no grupo aí ou não? Os meninos aí no teu contato aí? Qualquer coisa aí tu pede meu número a eles aí, pô. Aí nós conversa direitinho. É, levaram o Pambeto. Tá segurando até agora aí pra equipe da. Agora isso aqui, velho. Quatro cabos usados, não sei lá, tropa. A equipe da PH eliminando. O Pelo Lopes aí matou, levou um. Os caras iam virar ali o abusado. Mataram o abusado. O APH aí já tá deitado no chão aí já. Os caras dá bem mal. Só resta apenas dois aí da equipe APH, né? Um da OFF. E os quatro da OBL ali, tropa. Embaixo ali, segurando ali. Bora ver o que é que vai dar. Segurando ali. O Belo Lopes aí. Levou o bem mal. Ave Maria. Levou um capão ali. DAWM. Acho que vai ser o Buia mesmo, tropa. É da equipe da UBL. E é isso aí, tropa. Buia da UBL aí, viu? A primeira sala da noite aí. Somando 5 kills. Daqui a pouquinho aí começa a luta aí, tropinha.
É isso aí, tropa. Voltei aí. É, deixa eu ver aqui agora. Dá mais um minuto aqui. É, a equipe da LG não compareceu não, tropa, na segunda sala aí, eu não sei por quê. Eu não sei o que foi o acontecimento aí da equipe da LG, que não compareceu aí na segunda sala. Daqui a pouquinho tem que dar gol, né? Olha aqui. Olha, rapaz, vocês têm que cuidar da equipe da LG. Vocês iam ficar de fora, velho. Vocês têm que terminar na hora. E da gol aqui. Eita, esse menino parece que tava adivinhando. Bora lá, tenta. Deixa eu orar aqui. Deixa eu olhar se tem algum outro jogador irregular aqui, tropa, aqui. Naquela outra parte lá entrou um jogador irregular. É, tá com pertinho, né, tropa? Vamos lá, né? Começa aí que tá cedo pra nós terminar cedo aí. É isso aí, tropa. Vamos lá, né? É isso aí, tropa. Compartilha aí, tropa. O canal aí, beleza? Pra fortalecer aí. E quem não deixou o like, tropa, vamos deixar um like aí que ajuda também. José Mendes, gol. É isso aí, os caras da Obela já fizeram a primeira parte daí. Bora lá, tropa. O Obela já tá no chão aí já. É. A outra também. A Laf. Laf já tá levando já por aqui. Da equipe da Pan. Já leva o outro. Eu acho. Só resta um só da pão já, só tropa. É isso aí, tropa. A Laf já levou um as kills já aí da equipe da pão. A Laf já somando 4 kills no comecinho de jogo aí. Deixa eu ver aqui, tropa.
Bora ver a segunda pan aqui. Bora ver outra pan aqui. Outra pan aqui tá em trocação também, troca. E o TDF, THE. Tá trabalhando de Zé Carrinho por aqui. O Panares aí tá. Tá querendo dirigir aquele velho caminhão. Atirando no motorista. É isso aí, Clito. Continua assim. Eita. É, presepada, presepada. É, o Black aí, viu? Bora ver aqui. Bora ter lá aqui, tropa. A WF, né? WF aí em Pochinok, tropa. É isso aqui, tropa. É a equipe da UCH. É, se sair uma tropa aí, alguma coisa do emoto ali, tropa. A equipe da UCH aqui também tá separada aqui. Pra ver os caras da LAF, né? Ah, rapaz, só fui ter lá os caras da LAF que já entraram com trocação aqui já. É os caras da UCH, quer ver? É isso aí mesmo, os caras da UCH, tropa. Os caras da LAF. UCH e LAF, tropinha. Os caras da LAF já deitaram um por ali. Já levaram um da CH e um da LAF, tropa. Deitaram outro da LAF ali. E lá, Neto, tá chegando aí pra tentar salvar aí. Chegou a tempo aí pra salvar. E a equipe da UCH aqui tá coladinho junto aqui, tá? Colado. Junto com a equipe da LAF aí. A vineta aí tá só de olho aí, né? Os caras da Last levou outra aí da equipe da UCH, tropa. É, jogador aí da UCH aqui caiu pra granada, tropa. Agora não sei se deitaram ele ou ele trocou uma granada aqui, que sei lá, tropa. E Laf Neto mandando aquele velho é morto. Mandando um bandeirão aí, tropa. Laf Neto. Deitaram um. É isso aí. A equipe da LAF levou uma outra equipe aí, tropa.
Somando aí 8 kills aí a equipe da Lafa aí, tropa. Somando 8 kills. Compartilha aí, tropa. O canal aí, tropa. Dá aquela velha força aí. Bora ver aqui. Vamos dar uma circulada por aqui agora. Escada WF mais elétrica. Cara da OBL Sentosa. Os caras estão cheio de chip aqui, os caras da PAN. E os caras da OBL aqui em Factory. WF mais elétrico. Opa, achou uma trocação aqui daqui a pouco, tropa. É, os caras da OFF e a OBL. É isso aí, e a OBL 2, tropa. OFF e a OBL 2, trocação por aqui, daí já já na sua telinha, viu? Bora ver aqui a trocação. O Beymar aqui já levou uns tiros já aqui. Agora é o Belo Galego. Tá chegando os caras lá da escada WF, toca. Galera. Os caras da WF aqui. Na guarita. Eu acho que essa bagaça é. É o barril parafal. Só resta apenas um aí, galera. Bora ver aqui. Equipe da OBL. Levou os caras da OFF. Levou dois da OFF. Levou um da off, que liga, tropa. Deitaram o malho. Os caras da off, tropa. Levaram o malho. Os caras da OBL aqui só guardando factor. Os caras da OFF aqui já sai da factor. Já tá sumindo um murro aqui, giro pack. A equipe da APH aqui tem pack. Bora ver aqui, né? Bora ver se a OBL tá em trocação aqui ainda. E o grilo tá cantando aí, tropa. Ô, o grilo. Bora ver outra OBL aqui. A outra OBL tá chegando aqui em pack também, tropa. OBL Lopes aqui já tacou granada no casarão, né? E tacaram outra de bote. Ou foi que tá caraca lá na derrada ali.
tropa. Foi que tacaram a granada errada mesmo aqui. Os caras da UBL aqui em Factor ainda. Bora os cabalafos. Os cabalafos estão trocação aqui, tropa. Os cabalafos estão gostando de trocação. Ave Maria. Tacou a destra aqui. É isso aí, os caras da Lafa aí levou uma outra equipe, tropa. E mandando mais que a velha é muito, tropinha. Pai, brinca. Foi a equipe da APH, tropa, que levaram, não foi? Só resta apenas aí 15 jogadores. A equipe da PAN tá com apenas 2 jogadores, tropa. Os caras da Alfa aqui em trocação. E já tem cara de olho já, né? Equipe da PAN já aqui, tropa. Os caras da Alfa aqui, tropa. Bora ver aqui os caras da Alfa. Tá em trocação aqui com a equipe da UBL. Isso o resto aí. UBL Elso. É, deitaram de lança. UBL Elso levou um. Bora ver. E o BLS tá vindo aí, tropa. Será que vai conseguir sair do daí? Essa aí, tropa. Jogador da UBL aí conseguiu sair do gás ainda, viu? Bora ver a outra equipe. Outra equipe aqui da UBL e pegou safe aí, ó. Meio de safe. É, levaram os caras da PAN. Os caras da UBL tá matando nessa partida aqui, viu, tropa? Os caras da UBL já levaram 19 kills já, tropa. Será que os meninos gostam de matar ou não? Aceitou um tiro de 60. Aquilo ali é os caras da UBL. O UBL Capudo matou o UBL Elso. UBL Capudo. Só resta um da WF. As duas equipes vai ter que trabalhar certo. E a equipe aí da UBL já começou a fazer rotação. Bora ver aqui, tropa. A equipe da lá. Rapaz, realmente não viu o cabo.
Vem agora, tropa. Os caras da off. Cara da off aí tava com a coradinha aí, só de boa. Quem será que dá o segundo boi aí? Os caras da lá já pegou safe, né? Agora a equipe da Alberto tem que trabalhar aí pra. Já levaram o Belly Lopes. E só resta apenas um da WF também. Olha o lance, moço. Deu bom, não. Deu nenhum também, não. Lafinete errou dois lança. Lafinete. Vai ver Lafinete aqui com essa. Isso aí levou dois de um lança só, viu, tropa? Os caras da Laf. Os caras da Laf vai amassar, tropa. Nessa queda aqui, viu? Os meninos somaram que o povo fosse aí, tropa. E só resta apenas um aí da equipe da WF. E é isso aí, tropa. A equipe da Lafa aí levou o buia. Seguindo a queda aí da noite. E matando geral, viu? Acho que eles mataram a metade do mapa, tropa. Porque os meninos somaram kill com força, viu? Rapaz, tropa. Levaram kill com força aí, viu? O menino vieram brabo.
É isso aí, tropa. Voltei aí, beleza? É. E a Laf amassa, hein? Amassou, tropa. Oxe, a Laf aí não teve pena de jogador aí, não, tropa. É isso aí, tropa. A última queda da noite aí. Pra fechar com chave de ouro, né? Como deu ditado. E aí, que vai dar? Voltei aí, entrou seu copo nos dois jogadores. Bora ver, tropa. Vamos dar uma olhadinha por aqui, né? Os caras da PAN aí. Tá por aqui. Outra PAN central. Os caras da PAN já tá em trocação já. Já tiraram aqui, tropa. TX Arcanjo. Agora esse grilo, tropa, tá chato pra caramba, viu, velho? Essa semana era a internet. Agora esse febre desse grilo aí que. Tá cagota. A equipe da OBL. E Vila. Vila, sei lá como não. Bora ver aqui a outra equipe da UBL. Opa, esperei. Ah, tá perto da equipe da UBL, a WF. E os caras da Alfa aqui já tá em trocação. Aqui. É junto com os caras da PAN. O resto é um só, tropa da equipe da PAN. Equipe off. É, trocar você também aqui, tropa. A escava da LG. Equipe da LG já tá aí trocação por aqui. Esse aqui quase não. É, em trocação por aqui, Brasil. Desci os caras da APH. O resto aqui só foi um, tropa. O resto tá por aqui, ó. Tá correndo aqui os caras. Já tem um chão já aqui. Foi os caras
A pegar só saiu com dois jogadores aqui. E os caras da lá, a LG tá indo atrás, tropa. E esse cara da Ubela aqui tá em trocação também, hein, tropinha. Esse cara da Ubela aqui, ó. Roberto Capuri. Só resta um só. WF Supremo. Esse grilo aí, galera. Tá chato, hein? Misericórdia. Os caras da PH já levando. É isso aí, galera. Manda aquela dança que tu sabe. A dança da bailarina. Cadê a LG? Agora vem aqui. Deixa o like aí, tropa, quem não deixou, beleza? E compartilha aí quem não compartilhou ainda. E ativa o sininho aí, que quando eu tiver live aí, o YouTube manda a notificação. Sim, já levaram outro carinha aqui da LG, tropa. As caras da PH aqui. É isso aí mesmo, tropa. Cada PH aqui do outro lado do rio. E só se manda kill. E o outro tá longe com força. Deixa eu dar só uma olhada. É, tá longe. Aí os caras da LG também aqui tá longe um do outro. Bora ver aqui a equipe da Lafa aqui, né, tropa? Que amassaram aí. Na segunda queda aí. Os caras da Lafa aí. Pão, Black levou um aí, tropa. A fineta aí, parece que também ele caiu. Bora ver aqui. Os caras da PAN em Brasília. Cara da Vale continua no mesmo lugar por aqui. E o Michel aí mandando aquele velho multa aí dos dólares. Agora vai. O pé capô daí. Só passando a visão. O Belo Leandro aí também.
Lopes. Deixa eu ver aqui. É, espera quase meio de sexto, né, tropa? E a tabela aqui. Lá do outro lado do mapa. O El sair de personagem feminino, né, tropa? Os caras da PH aí já levou outros caras da LG, tropa. Levou esse quadro, né, tropa? Da LG aqui, ó. Cada PH aqui, ó. Vieram buscar a equipe da LG. Olha isso aqui, tropa. Cadalá por enquanto, tropa, não agarraram nenhum kill ainda. Porque já na segunda cadalá, tropa, os caras amassaram, né? Lá firminho, ó. Izinho. E os caras da Obela aí ficaram em safe de novo aí, tropa. Os caras da Obela trabalhando safe. E o grilo da fé pra fazer raio. Da em beirada de. Deixa eu ver aqui. Não tô em meio de ser, tropa. Os caras da PAN. Os caras da Lafa aí chamando aqueles aí drop. A equipe da PH tá viva por aqui ainda. Os caras da OBL por aqui ainda. O Abel Lopes aí vai de multa, né? Pra tapiar aí. Quem será que dá o terceiro boi aí, tropa?
A equipe da Lafa aí. Roberto Lopes Cozinha. E o Caparelli de Lafa Neto ele levantou ali. Netero Izinho. Será que dá pra salvar ele aí, pô? Que os caras tem que pegar. Meu. Os caras do outro lado, tropa. Os caras da UBL. Não, os caras da UBL ali já é outra trocação. Só resta apenas aí um jogador, velho, da equipe da LAF. E não somar nenhum aqui, viu, tropa? É os caras da PAN, tropa, tá ali. Quase os caras levaram aí. Quase os caras levaram aí, tropa. Vamos ver aqui, os cabos da UBL. O Elson pegou do skill. Os caras da Panorou. Os caras da UBL aqui. Com três jogadores agora, galera. Na cifra agora. E o Belen ali já viu os caras lá em cima do muro. O Belen já levou o Beto Galego. O Lopes tá no chão. Se o cara tiver já é bom, tropa. Senão deu B.O. Já temos aí o Belelso. Quem tá dentro? Quem tá dentro? Belo Capo tá por aqui. Só resta apenas dois jogadores aí da equipe da PAN. Resta dois também da Alaf. Cada Alberto tem dois deitados aqui, tropa. Levaram o Michel, Panares. Agora tem que arranjar, né, tropa? Será que os cada Alberto chegam junto? SVD é Brasil. Agora, se tiver já é bom, né, tropa? Se tiver já é bom. Se não tiver. Bora ver, tropa. Cinco jogador. Cartão de baixo tá. Tem cara posta, tropa. Onde? A negativa. Laf Neto. Laf Neto agora, resta. E os caras da PAN 89 KB PAN Beto o Neto. E é isso aí, galera. O buia aí da PAN aí, somando 10 kills.